Olá, boa tarde para você que acompanha a NBR, a TV do Governo Federal. A Força Nacional de Segurança vai ficar em Rondon, em Roraima, por mais 60 dias, até dia 28 de abril. A autorização foi publicada no Diário Oficial da União de hoje. Segundo a portaria do ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, o motivo é a instabilidade na segurança pública do Estado, devido às crises migratória e no sistema penitenciário. Sérgio Moro também autorizou a permanência da Força-Tarefa de Intervenção Penitenciária em Roraima. Os agentes permanecem na Penitenciária Agrícola de Monte Cristo até o dia 5 de abril, para atividades e serviços de guarda, vigilância e custódia de presos. As duas tropas atuam em Roraima desde o ano passado. A Força Nacional está há um ano na capital Boa Vista e também na fronteira com a Venezuela. Ao longo do ano passado, o governo federal aumentou o efetivo e hoje são cerca de 150 homens da Força Nacional dando apoio às forças de segurança no Estado. Já a Força Tarefa de Intervenção Penitenciária conta com 80 agentes que atuam no Estado desde novembro por conta da crise no sistema penitenciário. Agora nós vamos direto a São Paulo, onde está o repórter Ricardo Ferraz com informações sobre a saúde do presidente Jair Bolsonaro. Ricardo, boa tarde para você. Boa tarde, Luciana. O presidente da República, Jair Bolsonaro, segue se recuperando bem aqui no Hospital Albert Einstein, na Zona Sul da capital paulista. Ele dormiu bem esta noite, agora há pouco acabou de acordar e já começou o dia se exercitando. Caminhou cerca de 280 metros, segundo informações da assessoria de comunicação da Presidência da República, nos corredores do hospital. Até então, o presidente vinha utilizando uma espécie de faixa de segurança que é colocada no tórax e tem uma alça para que um profissional de fisioterapia o acompanhe. Caso aconteça algum tipo de problema, essa faixa ajuda a segurar o paciente. Não aconteceu em nenhum momento nenhum tipo de problema nesse sentido, mas hoje o presidente da República já caminhou sem esse tipo de aparelho, que foi considerado mais uma etapa de um avanço aí na recuperação dele aqui no Hospital Albert Einstein. Ele segue na companhia da mulher Michele, do filho Carlos, está sem dor, sem febre e apresenta uma boa recuperação do quadro pulmonar. Também ele continua a tomar os tratamentos com antibióticos pela veia, mas foi suspensa aquela nutrição que se chama endovenosa, aquela nutrição que ele vinha recebendo por soro. Isso já está suspenso desde ontem e o presidente começou uma dieta de alimentos leves. Ele evoluiu primeiro de uma dieta líquida para uma dieta pastosa e agora já come alguns alimentos que são considerados leves. Agora pela manhã ele tomou café da manhã, comeu chá, torrada e frutas cozidas e está previsto para o almoço uma sopa, uma fruta cozida e uma massa à bolonhesa. O presidente segue no mesmo apartamento que foi destinado exclusivamente para ele aqui no Hospital Albert Einstein. No entanto, o regime de cuidados com o paciente evoluiu de uma UTI semi-intensiva para um regime de apartamento, que é bem mais relaxado, digamos assim, tanto para o presidente da República quanto para a equipe médica que o acompanha. Ele segue trabalhando aqui no Hospital Albert Einstein. Ontem recebeu 3 ministros, o ministro Sérgio Moro, da Justiça, o ministro general Augusto Heleno, do Gabinete de Segurança Institucional, e também Fernando Azevedo e Silva, da Defesa. O governador de São Paulo, João Dória Júnior, também o visitou aqui no Hospital Albert Einstein. Agora, a pergunta que todo mundo quer saber é quando será dada alta ao presidente. E a equipe médica ainda não definiu uma data propícia para isso. Essa terapia de antibióticos que ele está recebendo deve se estender pelo menos até amanhã e aí deve haver uma evolução. Mas a expectativa é que essa alta deva ocorrer pelo menos até o final desta semana. A agenda do presidente para hoje continua sem nenhum compromisso oficial. Continue a acompanhar a programação da TV NBR, a TV do Governo Federal.